pessoal! E aí, como você está? Espero que estejam todos bem na graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Que alegria ter você para mais uma gostosura. Eu sou o Marco Antônio e na nossa delícia gostosa de hoje, irei trazer para vocês um delicioso bolinho de espinafre com queijo. Muito gostoso, muito saboroso, rápido, prático e ó, fica top! Mas antes disso, já convido você aí a deixar o seu joinha, você que ainda não é inscrito, a se inscrever no canal e ativar os sininhos para que gostosuras como essas possam chegar até você, até a sua casa. Sem mais delonga, bora lá para os nossos ingredientes, para o nosso delicioso bolinho de espinafre com queijo. Nós iremos usar um maço de espinafre, 2 ovos, 1 xícara de mussarela ralada, 2 xícaras de farinha de trigo, 1/2 xícara de leite, 1 sachê de tempero para salada, sal a gosto, 2 dentes de alho ralado, 1/2 cebola ralada, cheiro verde e salsinha a gosto, 1/2 colher de sopa de fermento e 1 colher de sopa de requeijão. Bora lá para o nosso preparo? Primeiro passo, vamos estar refogando aqui o nosso espinafre. Vou ligar aqui o fogo baixo, vou colocar um fiozinho de azeite. Se você não tiver azeite em casa, você pode estar usando o óleo. Vamos deixar nosso azeite esquentar um pouquinho aqui. Enquanto o nosso azeite vai esquentando, se você quiser receber dicas, receitas por e-mail, acesse aí na descrição do vídeo, faça seu cadastro, é grátis, que nós vamos enviar para vocês. Bora lá? Nossa cebola já deu uma dourada. Vamos estar colocando aqui agora o alho. Nosso alho já deu uma dourada. Vamos estar colocando aqui agora o nosso tempero. Já vamos colocar aqui o nosso espinafre, que já está lavado e higienizado. Vou estar colocando também um pouquinho de água. E agora a gente vai envolver ele aqui nos temperos. E vamos deixar cozinhar aqui um pouquinho. Ele vai murchar bastante, mas é normal. Nosso espinafre já está bem refogado. Vou estar acrescentando aqui agora a cebolinha, a salsinha. Vou desligar o fogo. E vamos deixar aqui reservado. Próximo passo, vamos fazer a nossa massa. Vamos pegar aqui uma vasilha. Vamos quebrar aqui os nossos ovos. Vamos dar uma mexida neles. Vou estar adicionando aqui o requeijão. Vamos voltar a bater novamente. Até dissolver bem o requeijão. Vamos estar colocando agora o queijo. Vamos estar colocando aqui metade da farinha de trigo. E vamos voltar a bater aqui. Tá vendo que a massa ficou bem firme? Agora vamos estar colocando aqui um pouquinho de leite. Vamos colocando aos poucos até a gente achar o ponto da massa.
envolver bem a massa mesmo. Nós vamos estar colocando aqui o espinafre e a gente vê como que tá. Bem refogadinho, bem temperado. Estou usando agora aqui um garfo para poder envolver aqui. Está colocando mais um pouquinho de farinha de trigo. Ela está meio mole. Então aqui a gente vai ajustando o ponto para que ela não fique não muito pesada, mas também não pode ficar muito líquida, senão a gente não consegue fazer o nosso bolinho. Vamos estar adicionando agora nosso fermento. E vamos novamente envolver aqui toda a massa. Aqui eu vou estar fazendo meus bolinhos, moldando ele com a colher. Agora você vou moldar ele com a mão, a massa tem que ficar mais firminha para poder fazer os bolinhos. Olha como que tá. Show de bola. Voltando aqui, nossa massa já tá pronta. Nosso óleo já está quente e agora vamos fritar os nossos bolinhos. Eu gosto de estar fazendo esses bolinhos assim na colher mesmo. Eles não ficam até com uma forma assim tão bonita, mas o sabor, a maciez é maravilhosa. Pois, porque se você for fazer o bolinho na mão, você tem que estar colocando mais farinha de trigo, ele fica meio pesado. E eu prefiro assim, que eles ficam levinhos. Fica macinho, destaca o sabor do queijo, fica bem leve, não fica tão pesado como você tem que fazer o bolinho na mão, por estar adicionando mais farinha de trigo. Então, às vezes não fica tão bonito, mas fica top o sabor, show de bola. Deixando uma dica, é procurar não deixar no óleo muito quente não, o óleo tem que estar mais ou menos, porque se você colocar no óleo muito quente, você corre o risco dele ficar bem douradinho por fora e por dentro vai estar cru. Então o óleo não pode estar muito quente. Bolinho muito saudável, espinafre, fonte de ferro, muito bom aí para o nosso organismo, saúde do nosso corpo. Eles no fogo baixo, né? Que ele vai fritando devagarzinho, vai ficando bem cozidinho dentro e fica com uma cor maravilhosa, bem douradinho, né? Sem contar a delícia, né?
Os nossos bolinhos de espinafre já ficaram prontos. Olha só que gostosura. Espinafre que é rico em cálcio, magnésio, ferro, saudável, top. E agora chegou a melhor hora, experimentar essa gostosura. Bora lá comigo? Olha que bonito. Que delícia. E agora não tem escapatória. Gente, que gostoso. Levinho, ó, macio. Por isso que eu prefiro fazer assim, na colher. Porque se for fazer na mão, enroladinho, tem que pôr mais farinha de trigo, ele acaba ficando um pouquinho mais pesado, um pouquinho mais duro. Agora assim, ó, fica macinho. Que delícia. Top nosso bolinho de espinafre. Show de bola. Muito gostoso, saudável. Faça aí na sua casa, pois deixe pra gente nos comentários. Compartilhe aí essa gostosura saudável com toda a sua família, nos grupos. Um forte abraço, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!